Ah, pior que tem pra fazer um negócio maneiro aqui, hein? Deixa assim. Igual com ela. Fervorona trai rádio demais, mano. Você fica rápido, igual o Catisca, aquele troço. Demora ter colocado o Fervoroso mesmo. Fervoroso, você vem correndo. Dando reload com um tarado, velho. Depende, só se eu fazer o BJ, né? Vou dar uma volta aqui, quer ver? Nossa, não dava. Ah, era uma quando prefá. Aí esquece. Matei dois com a bala só, velho. Como? Que tava aqui. Foi, mano. Foi 2 kills. Forte, hein? Mano, apareceu 2 kills pra mim.
não, que eu tirei. Ah, e a maldade. Entrar aqui, não tem como. Não tem como. Tá mais calmo pro jogo. Vai ser suave. Pô, o Flamengo perdeu, pode parar, mano. Desiste de jogar. Na boa, mano. 4 gols de 4-1, mano.